Como aliviar a tosse com catarro usando 5 plantas medicinais. A tosse com catarro impede o acúmulo de secreções. Por isso, os especialistas em saúde recomendam que não se deve consumir nada para eliminá-la, pois, ao fazer isso, impedimos a expulsão do que está causando congestão e desconforto. Segundo a sabedoria popular, é possível aliviar a tosse com catarro, também chamada de tosse produtiva, consumindo certos remédios feitos com plantas medicinais, como a infusão de tomilho, por exemplo. A tosse com catarro é um dos sintomas que sentimos quando contraímos infecções bacterianas e virais, que comprometem a saúde respiratória. É um mecanismo de defesa ativado pelo sistema imunológico, que nos ajuda a desobstruir as vias respiratórias e iniciar o processo de recuperação. Para aliviar a tosse com catarro em adultos, é aconselhável recorrer ao uso de expectorantes ou mucolíticos, a fim de deixar mais fluido o muco que obstrui as vias aéreas e facilitar sua expulsão. Sobre esse assunto, o Dr. Noah Lechetzing acrescenta que, além disso, a nebulização de soro fisiológico, soro, ou acetilcisteína, por alguns dias, às vezes contribui para fluidificar a mucosidade excessivamente espessa e difícil de expelir. Aliviar a tosse com catarro com 5 plantas medicinais. A seguir, vamos repassar quais são os remédios naturais que costumam ser popularmente recomendados para aliviar a tosse com catarro. 1. Alcaçuz. Popular na medicina natural por suas propriedades anti-inflamatórias e expectorantes, o alcaçuz é um dos remédios naturais que podemos empregar para aliviar a tosse com catarro. Acredita-se que o consumo do seu chá combate as infecções respiratórias e ajuda a diminuir a irritação e a congestão dos brônquios. Ingredientes: 1 colher de chá de raiz de alcaçuz, 5 gramas, água, 1 xícara ou 250 ml. Modo de preparo: coloque a xícara de água em uma panela e leve ao fogo até ferver. Quando ferver, adicione o alcaçuz e deixe por uns 2 minutos em fogo baixo. Retire do fogo e deixe descansar por 10 a 15 minutos. Após esse tempo, coe e sirva. Beba 3 xícaras de infusão de alcaçuz por dia, no máximo. Nota importante: pacientes com hipertensão devem abster-se de usar esse remédio. 2. Tomilho. O tomilho tem propriedades antisseptíticas e expectorantes, que ajudam a desobstruir as vias respiratórias no caso de apresentarmos tosse com catarro e infecções virais. Seus compostos ativos diminuem a irritação dos brônquios e facilitam a respiração diante da congestão. Ingredientes: 1 colher de chá de tomilho, 5 gramas, água, 1 xícara ou 250 ml, 1 colher de sopa de mel, 25 gramas. Modo de preparo: coloque o tomilho numa xícara de água fervente. Deixe repousar por 10 minutos. Em seguida, coe a bebida e adoce com 1 colher de chá de mel se quiser. Beba 1 xícara de chá no meio da manhã, se for necessário, repita o consumo antes de dormir. 3. Orégano. O chá de orégano com mel é um dos remédios tradicionais para o alívio dos resfriados, da tosse e de outros transtornos que comprometem a saúde pulmonar e respiratória. O orégano é a planta medicinal a qual são atribuídas propriedades antibióticas, analgésicas e anti-inflamatórias. Ingredientes: água, 1 xícara ou 250 ml, 1 colher de chá de orégano, 5 gramas, opcional. 1 colher de chá de mel, 25 gramas. Modo de preparo: leve a xícara de água ao fogo, depois que ferver, junte o orégano. Tampe e deixe repousar a temperatura ambiente durante 10 minutos. Coe e adoce com 1 colher de chá de mel.
Beba o chá de manhã e novamente antes de dormir. 4. Anis. Dizem que o anis conta com propriedades expectorantes, que ajudam a aliviar a tosse com catarro, para desobstruir as vias respiratórias. Ingredientes: 1 colher de chá de anis, 5 gramas, água, 1 xícara ou 250 ml. Modo de preparo: coloque o anis numa xícara de água fervente e tampe. Passados 10 minutos, coe e consuma. No caso de tosse, beba o chá no meio da manhã e antes de dormir. 5. Flor de sabugueiro. O chá elaborado com as flores de sabugueiro é um antigo expectorante que, acredita-se, ajuda a acelerar a recuperação em caso de resfriados, congestão e gripe. Seus compostos antivirais e anti-inflamatórios são um bom complemento para fortalecer as defesas. Desse modo, aumenta a resposta no caso de ataques virais e bacterianos. Ingredientes: 1 colher de sopa de flor de sabugueiro, 10 gramas, água, 1 xícara ou 250 ml. Modo de fazer: coloque a flor de sabugueiro em uma panela com água. Deixe ferver fogo baixo durante 10 minutos. Quando estiver pronta, tampe e deixe repousar a temperatura ambiente. Coe e sirva quente. Beba 1 xícara do chá de flor de sabugueiro quando tiver um ataque de tosse. Não consuma mais de 2 xícaras ao dia. Recomendações para aliviar a tosse com catarro. Os especialistas do Jornal da Farmácia indicam que é aconselhável consumir líquidos abundantes diariamente, para proporcionar às vias aéreas a umidade necessária para que o muco possa ser fluidificado e, assim, facilitar sua expulsão. Entre os líquidos recomendados estão, além da água, é claro, bebidas naturais, sucos, smoothies, infusões e chás. Não é recomendável consumir bebidas comerciais, como refrigerantes e águas com sabor. Também é aconselhável manter um ambiente um pouco úmido, para promover alívio, e ventilar bem a casa diariamente. Antes de consumir algum dos remédios mencionados, para aliviar a tosse com catarro, é aconselhável primeiro consultar um médico,